Ei, tudo bem? Olha, hoje eu tô aqui pra fazer mais uma resenha de um produto que eu, como eu tinha já prometido em outro vídeo pra vocês. Hoje eu vou fazer a resenha deste produto aqui, da Too Faced, tá? Que ele é um 3 em 1, é Hangover. Eu até já mostrei ele em outro vídeo que eu fiz, que eu acabei usando ele. Mas hoje eu vou fazer uma resenha depois de ter usado ele por um mês, tá? Então eu vou mostrar pra vocês realmente o que eu acho, o que eu não acho desse produto, tá? E se você quer ver mesmo, fica aí que eu já vou mostrar. Mas se você não se inscreveu no canal ainda, se inscreve, tá bom? E também ao final você vai poder dar seu like se você gostar do vídeo e também compartilhar com as amigas, com a avó, com a tia, com a mãe, tá? Então, fica aí, vamos lá. Bom, então eu adquiri esse produto porque eu fui em busca de um fixador de maquiagem, tá? E aí eu pedi uma indicação para a vendedora na Sephora e ela me indicou esse daqui porque tinha um custo-benefício bom, já que ele era um 3 em 1. E o que que é esse 3 em 1? Ela disse então que ele funciona como primer, como fixador de maquiagem e como um refrescante, por exemplo, sei lá, passou o dia ali, você quer dar uma refresh mesmo assim no rosto, você dá aquela espirrada. Falei, puxa, interessante, né? Porque além de tudo, ele pode ser um primer. Bom, então como um primer, o que que eu acho? Achei que bem ok. Na verdade, quase zero. Eu achei que ele não tem aquele efeito do primer que a gente gosta, que realmente fecha os poros, deixa com aquela textura aveludada, de pelezinha de pêssego, bem macia ao toque, sabe? Que aquela coisa gostosa que tem o primer na pele. Então, ele não faz isso, tá? Dois, fixador de maquiagem. Eu sinceramente não sei te dizer se ele realmente fixa ou não, porque às vezes que eu usei como fixador de maquiagem, a minha maquiagem realmente continuou intacta. Mas às vezes que eu não usei, que eu não usei nenhum fixador, a minha maquiagem também não sofreu nenhuma alteração. Então, não sei. Talvez, de repente, para quem vai para uma balada, para uma coisa assim mais, sabe, enérgica, que de repente vai suar, vai descabelar, etc., vai poder dar uma opinião melhor a respeito disso. Mas assim, eu posso te dizer que eu me maquio de manhã e passo e chego no final do dia, normalmente a ma minha maquiagem tá inteira, e isso não mudou. Então, ok. Aí, como refresh, né? Dá aquela refrescada, dá aquela renovada na maquiagem, revivida mesmo na pele, sabe? Naquela questão assim, eu acho que ok também. Nada que você possa dizer. Puxa! Depois que eu passei, eu tava meio assim, aquele aspecto meio mais de cansada. Já passou aquele dia, já tava um pouco suada, já tava, sabe, um pouco assim. E daí passei e fez um milagre. Não, mas sei lá. Então, assim, eu até vou passar ele agora como primer para vocês verem. O que é legal dele é o cheirinho. Ele tem um cheirinho de coco maravilhoso, tá? Eu adoro produtos com aroma de frutas, assim, coco, pêssego, morango, etc. Eu acho bem gostoso e acho que não fica enjoativo. Então, ele tem um cheirinho bem gostoso, tá? Ele tem essa embalagenzinha bem bonitinha. Mas assim, tá? Eu vou passar agora para vocês verem. Então, ó, ele é um spray, tá? Ele tem essa bombinha aqui de spray. Ela, inclusive, é uma bombinha que ela sai. Então, ela é bem uma bombinha bem básica, tá? E aí, ó, pump. A primeira foi muito perto, foi tipo. Mas ok, tá? Então, deu aquele pump, você sentiu que meio que atingiu todas as áreas do rosto. Dá uma batidinha pra ajudar a absorver. Lembrando que eu já estou com protetor solar, tá? Eu já falei no vídeo anterior, ou. Eu acho que foi no vídeo anterior, eu já falei que o protetor solar ele precisa estar em contato direto com a pele. Então, não, tente, evite de passar por cima de outro produto que você esteja usando, tá? Ele é também
vai surtir efeito, mas o efeito melhor do filtro solar é ele em contato direto com a pele. Então, sempre passe ele diretamente na sua pele, não por cima da sua maquiagem, produto sobre os produtos seus de maquiagem, tá? Então, enquanto eu fiquei aqui, blá, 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 ele já, ó, já absorveu, já secou e é isso. Então, assim, deixa eu só mostrar pra vocês que sim, tá? Não mudou, não sei. Eu não vejo diferença nenhuma, tá? E eu sinto até porque... Até da outra resenha que eu fiz, do primer da Revlon, se você não assistiu, vai estar o link aqui embaixo, dá pra ver uma diferença. Embora não seja o meu favorito, até comento isso no vídeo, mas ele é um primer que faz diferença, que você passa ali, ele dá aquela fechadinha nos poros, fica com uma pele mais uniforme, etc. Esse aqui eu não sinto isso, tá? Desculpa, eu sou fãzinha, né, da Too Faced, quem acompanha meus vídeos já sabe, mas é isso, né? Agora eu vou maquiar e daqui a pouco eu volto pra usar ele como fixador. Voltei. Pronto. Maquiada e tal, né, já dei aquela tratadinha pra mostrar pra vocês o resultado final. Bom, então agora eu vou passar como fixador, tá? Confesso que a hora que você passa, ó, ele é bem molhadinho e dá um medo de arregaçar toda a maquiagem. Tipo, absorve rapidinho. Mas olha aí, tá? É isso. Usei como fixador, tá? E só pra mostrar pra vocês, hoje eu usei só o meu CC Cream da Smashbox, já falei dele pra vocês. Usei este meu corretivo da NARS, esta sombra Bobbi Brown, tá? Rich Caviar. Esse daqui é o meu blush, tá? Favoritinho aqui da MAC. Sobrancelha K-Brown da Benefit. They Are Real da Benefit. Usei um pouquinho do meu eraser da Maybelline, esse lápis da Makeup Forever, marrom. E o meu batom é esse aqui da OCC Lip Tar Matte. A cor dele é o Narcissus, tá? É um rosinha, assim. Acho que é isso que eu usei, tá? Só pra mostrar pra vocês, só pra vocês verem o que, que eu usei. Então, assim, eu não usei base, eu não fiz nada de contorno, então eu só usei o CC Cream e o corretivo, tá? E blush. Blush, blush. Legal? Esse foi o resultado final e eu quero então dizer que eu acho que não, eu não vou comprar de novo porque eu acho que não vale o investimento, tá? Não é tão caro assim, mas também não é baratinho pra você comprar e não fazer muita diferença, tá? Então, eu acho que vale mais a pena você realmente comprar um fixador de maquiagem, tá? E um primer, separadamente, tá? Que cada um seja uma coisa e que realmente faça o efeito desejado, tá? Então, assim, eu não digo pra você não comprar, mas, assim, pra mim, eu acho que é bem indispensável, tá? Não é um produto do tipo... Não, tá? Então, vou usar e quando acabar, ok. Beijo, tchau. Tá bom? Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês voltem sempre pra me visitar. Deixa seu comentário, dá seu like, se inscreve. Toda aquela coisa que você já sabe, tá bom? Muito bom estar aqui com você. Obrigada por me assistir e volte mesmo, hein? Beijo, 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 beijo. Beijo rosa. Deus te abençoe.